Senhor meu Deus, eu me volto a Ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho Te buscar, porque sei que somente em Ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em Ti. Que encontrem esperança os que Te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que Tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque Tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em Ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a Ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho Te buscar, porque sei que somente em Ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em Ti. Que encontrem esperança os que Te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que Tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque Tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em Ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a Ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho Te buscar, porque sei que somente em Ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em Ti. Que encontrem esperança os que Te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que Tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque Tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em Ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a Ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho Te buscar, porque sei que somente em Ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que
tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo.
seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo, quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas,
as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor,
minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração,
porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor,
e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo
quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas,
as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor,
minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração,
porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor,
e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti, que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade, que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar, mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo, seja minha força quando o ânimo falhar, seja meu abrigo
quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém. Senhor meu Deus, eu me volto a ti com urgência no coração, porque há momentos em que a alma não consegue esperar, e o silêncio pesa mais do que as palavras. Vem depressa em meu auxílio. Não permitas que eu caminhe sozinho, quando as forças se tornam pequenas, e o medo tenta tomar espaço dentro de mim. Há dias em que tudo parece avançar contra mim. As pressões, as lutas, as palavras que ferem, os pensamentos que tentam me fazer desistir. Mas eu escolho te buscar, porque sei que somente em ti existe socorro verdadeiro. Afasta de mim tudo o que deseja minha queda, toda intenção que não vem do bem, todo plano que tenta me enfraquecer. Que nenhuma alegria se levante sobre a minha dor, e que a injustiça não tenha a última palavra. Que se alegrem aqueles que confiam em ti. Que encontrem esperança os que te buscam com sinceridade. Que o coração cansado volte a respirar ao lembrar que tu és um Deus presente, que não abandona e não se esquece dos seus. Eu reconheço, Senhor, minhas limitações. Sou frágil, sou pequeno, e muitas vezes não sei como continuar. Mas mesmo assim, escolho confiar, porque tu és maior do que qualquer angústia e mais forte do que qualquer batalha. Não te demores, meu Deus, seja minha ajuda no tempo certo. Seja minha força quando o ânimo falhar. Seja meu abrigo quando tudo parecer pesado demais. Tu és o meu auxílio constante, meu socorro seguro, o Deus que chega quando mais preciso. Em ti descanso minha alma, entrego meus medos e renovo minha esperança. Amém.